Quando Chegando chegamos aqui no no acampamento, acampamento. olha o que encontramos. A galera tá ali tirando as coisas. Olha o tanto que o Deu acampamento é medo, top. mas somos muito corajosos. Limpinho. Só o meio, ó. Hein? Aí sim. Tamo aqui, ó. Acampamentozão show. Parar pra almoço agora. Aí sim. A briga agora é pra ver quem é que vai fazer o almoço, entendeu? O índio tá sentado. O Luan disse que vai assar, vai fazer o fogo. O João Marcos vai fazer a picanha na chapa. Vou mostrar pra vocês. Mas é difícil. Você tem um amigo assim? Alguns amigos aí que vocês vão pescar? Uma briga doida pra fazer. Olha, só um fogo lá. Quando pegar, faz só um fogo. Sem carvão, sem gente joga. Depois nós faz a coisa lá. Depois nós faz. Fala aí pra nós se vocês têm uns amigos assim. Se vocês tiverem, pode ser um só marcar ele aí. O resto vai de fogo mesmo na chapa. Aí, ó. É uma briga doida pra fazer essa porra. Veja como o índio corta madeira para fazer índio figueira na corta selva. Pau. Olha aí. Índio é colado no pau. Índio vive no pau. Índio sabe cortar pau. Tá cortando aqui o pau pra fazer a fogueira. Corta mais, índio. Deixa eu balançar mais pra ver. Dá pra garantir. E aí, índio? Índio tá botando força pra... Parece que é aroeira. Parece que não vai dar conta de cortar o pau? Ih, eu não sei o que é isso. Morre a pergunta. Morre a pergunta. Mas se eu não me engano... Ah, agora cortou. Povo, fala aí, índio. Churrasqueira, índio? Tem um esquerdo. Índio dá conta de cortar? Esposa bota. Hã? Aí, ele não falou não, mas ele fez um gesto de pássaro. Tô falando? Agora vai tirar as lapinhas pra poder fazer a fogueira. E vai dar bolsa a ela. Obrigado. Um estruçui passando no meio, um estruçui. E é um facão ou um serrote? Mostrar o fogo. Aprenda a fazer fogo rápido no seu acampamento de pesca. João Marcos falou fazer perto do pau. Veja o que o índio fez. Luan é o cara mais forte da pescaria. Esse isqueiro eu comprei de primeira. Só não diga nada, eu só sei que o índio é uma fela. Mas daqui a pouquinho eu mostro. Ele vai lhe mostrar na prática. E filma. Índio acendendo fogo com o isqueiro do Flamengo. Ó. Diz que todo índio é primogênito dos que faz fogo no mato. Maravilha. Você ia falar todo índio, eu falar todo índio é meio. Aí tá fumaçando já, rapaz, diabo é isso. Como é que diz? Gasolina nas pontas da. É pacto, pacto. Dos pau? Pacto pra marinha. Índio rei parece que fez o fogo. Olha lá, ó. Vocês estão vendo? O índio tem as raízes dos indígenas e não sei o que era por aí.